cara. Não é lugar disso não, João. Não tem força pra fazer isso aí não, João. Porra. Ô, João. Toca agora, lixo, João. Tem que ir mais um no Vinícius! Toma aí, Wilson! Vamos, Bruno! O dia 15, dá pra fazer? Vai por cima, cabeça! Ó o 10, Bruno! Carai! Não sai daí! Calma, calma! Volta de novo! Tá firme, pô! Opa! Erra um toquinho aqui! Ó o Lucas, continua!